Durante 11 dias, Cantanhede transformou-se num dos maiores polos de atração nacional. A 28ª edição da Expo FACIC tornou a acolher milhares de visitantes. Ainda que sem estarem apurados os números finais, é admitido como muito provável que se tenham batido todos os recordes de afluência a este certame que liga não só vários mundos. Mais uma vez, uma visita à Expo FACIC transformou-se num permanente contacto com o que há de mais inovadores a vários níveis, desde os veículos de apoio às atividades agrícolas, passando pelos produtos ou equipamentos associados ao setor de construção civil, até uma muito vasta presença de várias empresas de serviços de diversos ramos. Para a delícia dos mais pequenos e também dos graúdos, não faltou ainda na Expo FACIC o encanto do mundo animal. Cavalos, pôneis e outros animais mais exóticos integravam um leque de verdadeiras atrações. Nos 95 mil metros quadrados de área de exposição, ao longo destes dias, havia muito mais para ver, comprar, degustar e até aprender. Por exemplo, com o Rui Alves, que reinventa a arte da tanuaria. O caso do relógio, por exemplo, que é uma peça muito vendida e é a partir de um pipo, não é? Ou de uma cabeça de um pipo. Quem diz o relógio, outras coisas. Ou com Licínio Oliveira, que aproveita o que a natureza dá para contar histórias e memórias de outras eras. Gosto de reciclar e, pronto, assim, dar um bocadinho de arte à natureza. Ou ainda com Pedro Leitão, que reproduz os artefactos que, durante tantos anos, fizeram o dia-a-dia de tantos. Tudo o que é ferramentas, todos os utensílios eu tento recuperar e fazer em miniatura, que assim em pequeno já não fazem calos, toda a gente pode pegar. Ou então com Luís Bardot, que aproveita as técnicas ancestrais de trabalhar o vime para lhe dar novas funções. Mete-se aqui dentro, enfia-se. As pessoas já não sabem que a bebida fresca. Mais nada, é fácil. Ou com o Pedro Silva, tamanqueiro desde sempre, e que continua a marcar o ritmo da sua vida com o bater dos pregos nos tamancos ou socas, seja na versão mais tradicional ou com design mais moderno. Está-se a voltar a usar aquilo que era tradicional. E hoje em dia tem bastantes clientes para andar no dia-a-dia, como moda. Dentro do tradicional também se vai inovando. Ou finalmente com o sopro e a arte do Fernando Costa, que transforma uma massa incandescente em maravilhosas peças de vidro com uma técnica tão antiga que se perde no tempo. O vidro tem que ter sempre uma temperatura entre 700 e 800. Quando tiver 800, 900 graus, trabalha-se, não precisa de muita força para soprar. Lógico, consoante o vidro vai arrefecendo, aí já é preciso mais folgo, mais fazer um esforço, exige um esforço maior para soprar. Claro que nesta imensa festa, que mais uma vez foi a Expo FACIC, não faltaram os espetáculos que, nos 7 palcos, foram animando a toda a hora os milhares de visitantes, com particular destaque para o palco principal, para junto do qual, à noite, todos convergiam. A 28ª Expo FACIC fecha portas, mas amanhã começa a preparação da edição de 2019.